Graça e paz da parte de Deus, o nosso Pai, e da de Jesus Cristo, nosso bendito Salvador. Salmo de número 8, verso 1. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome em toda a terra. Verso 9. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome sobre toda a terra. Nestes dois versos, o salmista frisa a mesma verdade. O nome de Deus é admirável. É admirável em toda a terra e é admirável sobre toda a terra. Ao dizer que o nome de Deus é admirável, o que o salmista está dizendo, na verdade, é que o nome de Deus é para ser louvado. O nome de Deus é para ser exaltado. O nome de Deus é para ser magnificado. O nome de Deus é para ser glorificado. O nome de Deus é sublime, que é o que significa a palavra admirável. O nome de Deus é o nome que é sobre todo o nome. Uma das passagens mais lindas que nós encontramos em toda a Bíblia, sobre Deus, a majestade de Deus, a glória de Deus, a santidade de Deus, se encontra no capítulo 4 do Apocalipse. Na verdade, o capítulo 4 do Apocalipse é um texto que exalta Deus, que glorifica a Deus. No capítulo 4 do Apocalipse, é como se Deus abrisse para nós as portas do céu e nos permitisse ter um vislumbre do culto que é realizado na sala do trono. Há um trono no céu, assentado no trono está Deus. E diante daquele trono, todos os seres viventes se curvam em adoração a Deus e proclamam a majestade do Senhor. Toda a criação rendida em adoração a Deus que é santo. Portanto, o nome de Deus é para ser louvado, é para ser magnificado, é para ser exaltado, porque o nome de Deus é santo. Nome tem a ver com a reputação. Nome é a fama da pessoa, é a reputação da pessoa, é o caráter da pessoa. Portanto, quando o texto sagrado diz que o nome de Deus é admirável, o que o texto sagrado está dizendo é que o nome de Deus é para ser louvado, é para ser exaltado. E em razão disso, porque Deus é santo em si mesmo, Deus é absolutamente santo, o seu caráter é santo, Deus é distinto de tudo o mais que existe. Ele é um ser à parte, porque ele é o Criador e todas as coisas que existem foram criadas por ele, para o louvor dele. Ele é o Criador, ele é o Deus Todo-Poderoso, o Santo é aquele que controla todas as coisas. Louvado seja, portanto, o nome do Senhor. Oh, que nome admirável é o nome do Senhor. Há nesse nome poder de redenção e não apenas de criação. Ele não apenas criou todas as coisas,
Mas ele redime toda a criação a partir da própria redenção do homem para o louvor da glória do seu nome. Pelo que ele veio a este mundo na pessoa do seu amado filho, Jesus Cristo. Ele morreu em uma cruz, derramou sangue, santo, puro, inocente, para que o seu nome fosse exaltado, fosse glorificado por toda a criação, redimida pelo poder que há no sangue do Senhor Jesus. Louvado, portanto, seja o nome do Senhor. Esse nome que é santo, exaltado, esse nome que é cheio de glória, nos convida a estarmos na presença dele com os nossos corações cheios de alegria e cheios de confiança por entendermos que ele, o Senhor, está sobre todas as coisas. E que ele glorifica o seu nome na obra das suas mãos e muito especialmente na obra da eterna redenção do seu povo. Glória a Deus por isso. Nós somos o povo dele. Nós pertencemos àquele cujo nome é santo, é exaltado, é admirável, é maravilhoso. Aquele cujo caráter é absolutamente veraz, fiel, verdadeiro. Descansemos no Senhor. Ele é santo e o seu nome é admirável, pois o nome dele também é chamado de salvação. Ele é a salvação dos que confiam em seu santo nome, ou seja, em seu santo caráter. Deus nos abençoe.